He was only 18 years old when he became one of the top 5 most expensive defenders in the world, chilling with yours truly in a cozy environment as he likes it best. Ladies and gentlemen, let's hear what Marquinhos has to say about life as a pro football player. Let's see. Now, speaking of games, do you have any hobbies? Yeah, eu tenho alguns hobbies, né? Eu gosto bastante de jogos, de PlayStation, tal como Call of Duty. Jogo também o FIFA. Eu gosto de alguns hobbies de jogos. So what feels better? Is it scoring a goal or winning a Battle Royale tournament in Battle Royale? And be honest here. Não, acho que marcar um gol é muito mais gratificante, mais feliz, porque não só é uma felicidade sua, mas também é uma felicidade de todos os seus torcedores, seus companheiros, de muita gente. Did you face any obstacles, you know, growing up as a teenager in your fight towards becoming a pro? Muita, né? Muita dificuldade, porque não é fácil, né? Principalmente no Brasil, onde a concorrência, né, as dificuldades vem muito, tem muito jogador bom, muito jogador de qualidade, talvez muita gente que quer te ver cair, derrubar, né? Então acaba escutando coisas que você não gosta, acaba fazendo coisas que você não quer. Mas tentei sempre pensar no que eu plantaria, eu colheria ali na frente, né? Então tentei fazer sempre o certo, sempre o correto, lutando pelos meus objetivos, sem precisar tropeçar em ninguém, precisar derrubar alguém, e saberia que esse foi o legado que minha mãe me deixou, que meu pai me deixou, então eu levo comigo até hoje, né? Luto, batalho, com as dificuldades aprendo, talvez caio, mas me levanto e procuro estar sempre melhorando, progredindo, sempre aproveitando a mínima oportunidade que eu tiver. Eu aproveito como se fosse a última. Oh, I see what you do. Oh, no. Almost, you almost have me there. So now, of course, you know what it's like being a top level pro, right? Do you know something now that you wish you knew when you were a young talent? Muita coisa, né? Muita coisa que jovem a gente não para pra pensar, a gente apenas tá aproveitando a nossa vida, deixando a vida levar a gente onde o nosso destino nos levar. E às vezes as oportunidades aparecem, a gente não dá valor e a gente tem que realmente se apegar às coisas valorosas da vida, que é o amor, que é a amizade, que é essas coisas que a gente leva pro resto da vida, né? E talvez acho que uma coisa que eu escolheria, né? Aproveitaria muito a minha família. E também aproveitaria um pouco mais os cursos de inglês para estar podendo hoje estar aqui fazendo essa entrevista em inglês, mas não deu. Or I could just learn Portuguese, you know. But what's the hardest part about being a professional footballer? You're a little tactician here. You're good at this. You're gonna get me real soon. A parte mais difícil, eu acho que até se tornar um jogador de futebol é realmente um desafio, né? E é muito difícil porque você abdica de muita coisa que pode se viver na infância, amizades, festas, finais de semana que você não aproveitou com seus amigos, né? E é uma infância difícil porque você tem que realmente se focar naquilo que você tem que fazer e você não sabe se você vai ser um jogador de futebol, né, se você vai conseguir todo esse investimento que você fez durante sua vida se tornar realidade, poder retornar isso, né, dando uma vida melhor para sua família. Então você vive um mundo de investimentos não sabendo se lá na frente você vai ter esse retorno, mas é difícil. E depois que você acaba se tornando, né, um grande jogador, existe muita exigência, né, existe muita pressão com o clube, muito dinheiro que envolve, são torcedores fanáticos que
que dependem de uma vitória, de um sorriso, de um gol para ter um sorriso, né, no dia a dia deles. Então você acaba influenciando a vida de muitas pessoas, isso é uma responsabilidade muito grande. Do you ever have a clever tactic if you have a day where you don't feel like taking pictures? You hide under a hood or wear sunglasses or something like that? Às vezes a gente quer fazer alguma coisa rápida, né? E por ter compromissos, depois alguma coisa. Mas é um pouco difícil. Geralmente sempre tem os fãs, realmente eles reconhecem, né? Mesmo com capuz, com óculos, eles acabam reconhecendo. Então é a partir do momento que você saiu de casa, você tem que ter, saber que você tem que dar essa atenção, tem que estar suspeito a alguém te reconhecer e retribuir esse carinho, né? Uma troca de energia e creio que uma admiração por uma pessoa, se você não a retribuir, pode ser terminar uma admiração ali, né? E você acaba perdendo um fã, acaba perdendo alguém que gosta de você e que vai torcer pelo seu bem, né? Então é isso que eu penso. A cada dia que eu saio de casa, eu tomo muito cuidado, né? Para dar a atenção necessária para os fãs e para as pessoas que gostam de mim, porque é uma retribuição de carinho. So there you have it, my friends. Some good insight from Marquinhos himself about what it's like to be a professional football player. And if you want to gear up like Marquinhos against Manchester United in the Nike Phantom Vision from the Fully Charged Pack, you can buy it from our website via the link in the side of your screen. What you should also go and do is to join us in our journey towards 2 million subscribers by clicking the subscribe button and the bell notification icon to get a little bling every time a new video releases. And finally, you should go improve as a football player by clicking the playlist in the bottom of your screen. And with that said, we're signing off. Cheerio.